Hallo, ich bin der Paulo. Im heutigen Video geht es um Journalismus. Also wir lesen Nachrichten über Brasilien und aus Brasilien, ja, im Deutschen. Also los. Berlin, Deutschland. Wien, Österreich. Bern in der Schweiz. Deutsch lernen. Geschichte und Literatur. Kunst und Kultur. Essen und Trinken. Das ist kein Deutsch mehr. Das ist Kartoffelisch mit Paulo Machado. Ok. Essa é uma notícia recente postada aqui pelo Tagesschau. Tagesschau é como se fosse o Jornal Nacional da Alemanha. Ele é da TV pública, TV aberta. Bom, vamos ler primeiro o texto, depois a gente lê o que está nas imagens. Wegen eines Putschversuchs muss der brasilianische Ex-Präsident Jair Bolsonaro mehr als 27 Jahre in Haft. Der oberste Gerichtshof in Brasilien erklärte das Urteil für rechtskräftig. Demnach können die Anwälte des ehemaligen Staatschefs 2019, 2022 keine weiteren Rechtsmittel mehr einlegen, wie brasilianische Medien übereinstimmend berichteten. Damit ist der Weg für die Vollstreckung der über 27-jährigen Haftstrafe wegen versuchten Staatsreichs frei. Das Gericht muss nun ein Datum und einen Ort für den Strafantritt festlegen. Wegen seines schlechten gesundheitlichen Zustands ist es unklar, ob Bolsonaro die Strafe in einem Gefängnis verbüßen muss. Bolsonaro war bereits am Wochenende präventiv festgenommen worden, nachdem er versucht hatte, seine elektronische Fußfessel zu manipulieren. Er räumte ein, das Überwachungsgerät mit einem Lötkolben bearbeitet zu haben. Bundesrichter Alexandre de Moraes sprach von einem konkreten Fluchtrisiko und einer Bedrohung der öffentlichen Ordnung. Wegen Verstößen gegen gerichtlichen Auflagen stand der 70-Jährige bereits seit August unter Hausarrest. Bolsonaro war im September wegen eines Putschversuchs nach seiner Wahlniederlage gegen den amtierenden Staatschef Luiz Inácio Lula da Silva vom obersten Gericht zu 27 Jahren und 3 Monaten Haft verurteilt worden. Ok, ziemlich viel hier, né? Tem bastante coisa aqui. Wegen eines Putschversuchs, por causa de uma tentativa de golpe, Putsch, golpe, Versuch, tentativa, e o wegen é por causa. Aqui o wegen é uma preposição com genitive. Quem já passou do nível B1, por exemplo, já acostumou com esse uso de wegen. Então, por causa de uma tentativa de golpe, muss der brasilianische Ex-Präsident Jair Bolsonaro mehr als 27 Jahre in Haft. O ex-presidente brasileiro tem que ir por mais de 27 anos para a cadeia, in Haft. Haft, prisão, cadeia. Der oberste Gerichtshof in Brasilien erklärte das Urteil für rechtskräftig. O Supremo Tribunal Federal, né? O STF, aqui eles traduziram o STF para esse termo aqui. Gerichtshof é tribunal e oberste superior, a instância mais alta. Aqui tem um superlativo também. Oba é de cima, né? E oberste é o mais alto de todos, o mais acima de todos. Então, der oberste Gerichter in Brasilien erklärte das Urteil für rechtskräftig. O Supremo Tribunal Federal, no Brasil, declara
das Urteil, o Urteil é o veredito, né? A condenação, für rechtskräftig. Aqui seria vocabulário de direito mesmo, que entrou em vigor, transita em julgado, quer dizer, não cabe mais recurso. Inclusive é o que ele vai falar umas linhas abaixo aqui. Não é a próxima linha, inclusive. Demnach können die Anwälte des ehemaligen Staatschefs 2019-2022 keine weiteren Rechtsmittel mehr einlegen, wie brasilianische Medien übereinstimmend berichteten. De acordo com isso, demnach, können die Anwälte, os advogados des ehemaligen Staatschefs, do antigo chefe de Estado, ele dá os anos aqui da presidência do Bolsonaro, 2019, 2022, keine weiteren Rechtsmittel mehr einlegen. Não podem mais usar nenhum meio legal. Rechtsmittel, Recht, direito, Mittel, meio. Mehr einlegen, não podem recorrer, né, mais a nenhum meio legal. Wie brasilianische Medien übereinstimmende berichten, como as mídias brasileiras relataram em mais übereinstimmende em mais canais, né? A pena de prisão, Haftstrafe, de mais de 27 anos der über 27-jährigen Haftstrafe wegen versuchten Staatsstreichs frei. Contra a tentativa de ataque ao Estado, né, de disputa contra o Estado, livre. Então, o caminho está livre para a aplicação da pena de prisão por causa da disputa contra o Estado, né, a insurreição, vamos pôr assim. Das Gericht muss nun ein Datum und einen Ort für den Strafantritt festlegen. O Tribunal, das Gericht, muss nun ein Datum und einen Ort für den Strafantritt festlegen. Deve determinar uma data e lugar para o início da pena. Wegen seines schlechten gesundheitlichen Zustands ist es unklar, ob Bolsonaro die Strafe in einem Gefängnis verbüßen muss. Por causa da sua má condição de saúde, ok? Gesundheitlich, de saúde, Zustand, condição. E wegen de novo aqui, por causa de. Es ist unklar, ob Bolsonaro die Strafe in einem Gefängnis verbüßen muss. Não está claro se Bolsonaro deve cumprir a pena em uma prisão. Bolsonaro war bereits am Wochenende präventiv festgenommen worden, nachdem er versucht hatte, seine elektronische Fußfessel zu manipulieren. O Bolsonaro já tinha sido preso, festgenommen, preventivamente, nachdem er versucht hatte, depois que ele tinha tentado, seine elektronische Fußfessel zu manipulieren. Tentado manipular a sua tornozeleira eletrônica. Aqui, quebrando essa palavra em duas partes, Fessel é algema e Fuß é pé, algema no pé, é como eles chamam a tornozeleira, a coisa. E aqui, eletrônicos, né? Porque é aparelho eletrônico, né? Räumte ein, das Überwachungsgerät mit einem Lötkolben bearbeitet zu haben. Ele tentou, né? O aparelho de vigilância, Gerät, aparelho, Überwachung, vigilância, mit einem Lötkolben com ferro de solda, bearbeitet zu haben. Tentou trabalhar nele, né? Ele tentou abrir. Bom, enfim. Bundesrichter Alexandre de Moraes sprach von einem konkreten Fluchtrisiko.
O juiz federal, Alexandre de Moraes, falou de einem konkreten Fluchtrisiko, de Risco de fuga concreto und einer Bedrohung der öffentlichen Ordnung e uma ameaça à ordem pública. Öffentlich, público, Ordnung, Ordnung, Bedrohung, Ameaça. Wegen Verstößen gegen gerichtliche Auflagen stand der 70-Jährige bereits seit August unter Hausarrest. Por causa de verstößen, vamos colocar aqui que ele descumpriu, né, descumprimento de determinações do tribunal, o homem de 70 anos, né, der 70-Jährige, já está bereits seit August unter Hausarrest. Já está desde agosto em prisão domiciliar. Bolsonaro war im September wegen eines Putschversuchs nach seiner Wahlniederlage gegen den amtierenden Staatschef Luiz Inácio Lula da Silva vom obersten Gerichtshof zu 27 Jahren und 3 Monaten Haft verurteilt worden. Bolsonaro já está desde setembro por causa da sua tentativa de golpe, depois da derrota eleitoral na seiner Wahlniederlage, eleição, né? Niederlage, derrota contra o chefe em exercício, chefe de Estado em exercício, Luiz Inácio Lula da Silva. Von obersten Gerichtshof zu 27 Jahren und 3 Monaten Haft verurteilt worden. Ele já tinha sido condenado, verurteilt worden, a 27 anos e 3 meses de prisão, depois da sua tentativa de golpe, por causa da tentativa de golpe, depois da sua derrota contra o chefe de Estado em exercício. Ok, então aqui vamos ver só a foto rapidinho, e talvez a gente consiga fazer mais um ainda. Brasiliens ex-president Bolsonaro muss 27 Jahre in Haft. O presidente do Brasil, ex-presidente do Brasil, Bolsonaro, precisa ir para 27 anos na prisão. Das Urteil, o veredito, ist jetzt rechtskräftig. O veredito agora, a condenação, agora tem força de lei, né? Tá, transita em julgado. Rechtskräftig. Verurteilung wegen Putschversuchs, aí aqui tem a linha do tempo, né? Condenação, Verurteilung wegen Putschversuchs, por causa da tentativa de golpe. Bolsonaro wurde schuldig gesprochen, nach seiner verlorenen Wahl 2022 einen Umsturz geplant zu haben. O Bolsonaro foi declarado culpado, culpado, nach seiner verlorenen Wahl, depois da sua derrota eleitoral de 2022, 2022, einen Umsturz geplant zu haben. Ele teria planejado uma insurreição, um levante, né? Hatte seine Fans angestiftet, das oberste Gericht, den Präsidentenpalast und den Kongress zu erstürmen. Ele teria incentivado os seus fãs, né? Das oberste Gericht, den Präsidentenpalast und den Kongress zu erstürmen. Teria incentivado seus fãs a atacarem o Supremo Tribunal, o Palácio do Presidente e o Congresso. Erstürmen aqui vem de stürmen, que é atacar, né? Daí, por exemplo, o atacante do futebol, que é chamado de Stürmer em alemão. Ok? Noch ist unklar, ob Bolsonaro wegen seiner schlechten gesundheitlichen Zustands wirklich ins Gefängnis muss. Ainda está, não é claro, né, ainda, ob Bolsonaro wegen seines schlechten gesundheitlichen Zustands wirklich ins Gefängnis muss. Não está claro ainda se o Bolsonaro precisa ir para a prisão, realmente, por causa da sua condição de saúde ruim. Seit August unter Hausarrest, desde agosto em prisão domiciliar. Das wurde angeordnet, nachdem Bolsonaro gegen gerichtliche Auflagen verstoßen hatte.
Isso foi determinado depois que o Bolsonaro eh, descumpriu decisões do tribunal. Am Wochenende wurde er präventiv festgenommen. No fim de semana, ele foi preso preventivamente, nachdem er seine Fußfessel mit einem Lötkolben bearbeitet hatte. Depois que ele tentou, no fim de semana, ele foi preso preventivamente, depois que ele tentou mexer na tornozeleira eletrônica com ferro de solda. Jair Bolsonaro, Ex-Präsident Brasilien. Er regierte Brasilien von Januar 2019 bis Dezember 2022. Ele governou o Brasil de janeiro de 2019 até dezembro de 2022 como presidente. Er vertrat rechtsextreme Positionen und sah Folter als probates Mittel des Staates. Ele representava posições de extrema-direita e via na tortura como meio a ferramenta certa, né, correta ou legítima do Estado. Né? Folter, tortura, rechtsextreme Positionen, vertrat vem de vertreten, de representar. Er hetzte häufig gegen Minderheiten. Ele incitava, hetzen, incitar, häufig, frequentemente, gegen Minderheiten, contra minorias, etwa gegen Homossexuelle, em geral contra homossexuais. 2023 wurden ihm wegen Amtsmissbrauchs die politischen Rechte für 8 Jahre entzogen. 2023 foram retirados, wurden entzogen por causa de abuso de poder, wegen Amtsmissbrauchs. Amt é o ofício, né? O exercício do poder, né? Do poder político. Missbrauch, abuso. Abuso de poder. Die politischen Rechte für 8 Jahre. Então foram tirados em 2023 seus direitos políticos por causa de abuso de poder. E é isso. Ok, então vamos ver mais um. Ok, aqui a gente pode falar também do escândalo do Friedrich Merz, né, na COP30. Nach Aussage über COP30 Stadt Belém, depois de declaração sobre a COP30 na cidade de Belém, Aussage, declaração, sobre, né, Stadt, cidade. In Brasilien nennt man Merz arrogant und voreingenommen. No Brasil, se chama o Merz, nennt man Merz de arrogante e preconceituoso. Ich habe einige Journalisten, die mit mir in Brasilien waren, vergangene Woche gefragt, wer von euch würde denn gern hier bleiben? Da hat keiner die Hand gehoben. Eu perguntei, ich habe gefragt, einige Jornalisten, alguns jornalistas, die mit mir in Brasilien waren, que comigo estavam no Brasil, na semana passada, vergangene Woche. Wer von euch würde denn gern hier bleiben? Quem de vocês, wer von euch, würde hier bleiben, ficaria aqui, denn gern gostaria? Da hat keiner die Hand gehoben, ninguém levantou a mão. Das hat Bundeskanzler Friedrich Merz nach seiner Rückkehr von der Weltklimakonferenz
über den Austragungsort Belém gesagt. Então, das hat Bundeskanzler Friedrich Merz, o chanceler federal, né, o primeiro-ministro da Alemanha, Friedrich Merz, disse isso, hat das gesagt. Nach seiner Rückkehr, depois do seu retorno, depois seiner Rückkehr, retorno, von der Weltklimakonferenz, da Conferência Mundial do Clima, über den Austragungsort Belém gesagt, sobre o lugar que recebeu, né? O lugar que hospedou, Austragungsort Belém. Schnell erreichte seine Aussage Brasilien und kam dort nicht gut an. Rapidamente, a sua declaração alcançou o Brasil und kam dort nicht gut an, não chegou bem lá. Arrogant und voreingenommen, arrogante e preconceituoso, schrieb der Bürgermeister von Belém, Igor Normando. Então, arrogante e preconceituoso, escreveu Igor Normando, o Bürgermeister, o prefeito von Belém. Der Gouverneur des Bundesstaates, Helder Barbalho, postete auf Social Media. O governador do Estado Federal, Helder Barbalho, Estado da Federação, Bundesstaates, postou na mídia social. Es ist merkwürdig, dass diejenigen, die zur Erwärmung des Planetes beigetragen haben, die Hitze des Amazonas seltsam finden. É estranho, es ist merkwürdig, dass diejenigen, die zur Erwärmung des Planeten beigetragen haben, aqueles que contribuíram para o aquecimento do planeta, die zur Erwärmung des Planeten, Erwärmung, aquecimento, planeta, des Planeten do planeta, die Hitze des Amazonas seltsam finden. Achem estranho o calor do Amazonas. Gestern schaltete sich sogar Brasiliens Präsident Luiz Inácio Lula da Silva ein, um die Empörung mit Humor einzufangen. Merz hätte mal tanzen gehen sollen. Ontem, até o mesmo presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, einschalten, ele entrou no meio, né? Aqui einschalten provavelmente está dizendo de pronunciamento na TV, tá? Einschalten geralmente é usado para ligar equipamento eletrônico. Sich sogar Brasiliens Präsident Luiz Inácio Lula da Silva ein, um die Empörung mit Humor einzufangen, para atacar isso, né? A indignação com humor, né? Merz hätte mal tanzen gehen sollen. O Merz deveria ter ido dançar. Deveria ter saído para dançar. Tanzen gehen, né? Sair para dançar. E sollen deveria, né? Denn dann hätte er gemerkt, dass Berlin ihm nicht mal 10% der Qualität bietet, die der Bundesstaat Pará und die Stadt Belém zu bieten haben. Então ele teria percebido, denn dann hätte er gemerkt, que Berlim ihm nicht mal 10% der Qualität bietet, que Berlim não oferece nem 10% da qualidade, die der Bundesstaat Pará und die Stadt Belém zu bieten haben, que o estado do Pará e a cidade de Belém têm a oferecer. Alles sei nur ein Missverständnis, hieß es von Seiten des Kanzlers. Tudo foi só um mal-entendido, disse o lado do Kanzler, né, do chanceler, do primeiro-ministro. Seine Bemerkung in Belém habe sich dort nur auf den Wunsch der Delegation bezogen, nach einem anstrengenden Nachtflug und einem langen Tag die Reise anzutreten. A sua observação em Belém habe bezogen, estaria relacionada, né? Habe sich bezogen ao desejo da delegação, auf den Wunsch der Delegation, nach einem anstrengenden Nachtflug, depois de cansativo voo noturno, und einem langen Tag die Reise anzutreten. E depois de longo dia de concluir a viagem. Né? Okay, unter Schwarz-Rot hat die Union
Klimafragen ausgelagert. Ah, na é, Schwarz-Rot são as cores. Schwarz é a cor do partido do Merz, ou CDU, e Rot a cor do SPD, que é o Partido Social Democrata, que faz coalizão com é, o governo do Merz. Unter Schwarz-Rot hat die Union Klimafragen ausgelagert. Bei der COP30 verhandelt derzeit SPD-Leute. Na COP30 negociam principalmente pessoas do SPD. Umweltminister Carsten Schneider, o ministro do Meio Ambiente, Meio Ambiente, Carsten Schneider, esse cara aqui, gibt sich sichtlich Mühe, Kontakt zu Land und Leuten zu suchen. Ele se esforça, gibt sich Mühe para procurar contatos com a terra e as pessoas, né, com o país e as pessoas. Doch was er an Vertrauen aufgebaut hat, so scheint es, reißt Merz mit 2 Sätzen wieder ein. Mas a confiança que ele construiu, doch was er an Vertrauen aufgebaut hat, Vertrauen, Confiança, aufbauen, construir, so scheint es, parece, que o Merz rasgou com 2 Frases. Reißt mit 2 Sätzen wieder ein, de novo. Wie Merz rhetorischer Ausfall die deutsche Delegation bei der COP30 in Erklärungsnot bringt und den Erfolg des Treffens gefährdet, lest hier auf spiegel.de. Como a falha retórica, retorischer Ausfall, coloca a delegação na COP30 em necessidade de explicação, e o sucesso do encontro ameaça o sucesso do encontro, gefährden, ameaçar, Erfolg, sucesso. Lest hier auf spiegel.de. Essa aqui é a reportagem que a gente leu do Spiegel, né? Bom, Staatsmann auf Wish bestellt. Homem de Estado encomendado na Wish. Wish é aquela página que pô, oferece uns produtos muito ruins, né? Esse comentário tem bastante like aqui, né? 1966 curtidas. Deixa eu ver o que mais. É esse aqui, vamos ver. Er scheint ständig der Einzige zu sein, der seine eigenen Aussagen versteht. Ele parece ser o único. Er scheint ständig der Einzige zu sein, parece ser o único, der Einzige, der seine eigenen Aussagen versteht, que entende suas próprias declarações. Er muss immer wieder erklären, was er eigentlich gemeint hat und in welchem Zusammenhang. Ele precisa sempre explicar, er muss immer erklären, was er eigentlich gemeint hat, o que ele queria dizer na verdade, und in welchem Zusammenhang, e em qual Kontext. Es wird Zeit, dass er lernt zu kommunizieren, und die Grundlage jeder Kommunikation ist, dass die beabsichtigte Botschaft auch so ankommt, wie sie gemeint war. Tá na hora, es wird Zeit, dass er lernt zu kommunizieren, que ele aprenda se comunicar. Und die Grundlage jeder Kommunikation ist, e o fundamento de toda comunicação é que a mensagem, que a intenção da mensagem chega ao so ankommt, wie sie gemeint war, como ela foi pretendida, né? Isso que também teve bastante like. Tem mais esse aqui.
diesen Mann zum Kanzler zu machen, war schon ein riesiges Missverständnis. Tornar esse homem primeiro-ministro, chanceler, chefe de Estado, né? Foi grande mal-entendido, gigantesco mal-entendido, riesiges Missverständnis. Man kann von Merkel halten, was man will, pode-se achar o que quiser da Merkel, aber immerhin wusste sie ihn von der Politik fernzuhalten, aus gutem Grund. Mas, mesmo assim, ela sabia mantê-lo longe da política. Fernhalten, manter longe, Ina, que se refere-se ao Merz, né? E sie é Merkel, Frau Merkel, né? A antiga, quer dizer, na verdade, a anterior ao Olaf Scholz, que já saiu do cargo esse ano, na verdade. Aus gutem Grund, com boa razão. Né? Esse também teve bastante like. Aí aqui comentário de brasileiro, deixa eu ver o que ele diz. Als Brasilianer, der in Deutschland lebt, bin ich über Merz' Aussage äußerst verärgert. Es sind zwei völlig unterschiedliche Realitäten, aber das gibt ihm nicht das Recht, solche Dinge zu sagen. Wie immer antidiplomatisch und fremdenfeindlich. Es lebe Brasilien und unsere Welt. Então, como brasileiro, als Brasilianer, der in Deutschland lebt, que vive na Alemanha, bin ich über Merz' Aussage äußerst verärgert. Estou extremamente irritado, äußerst verärgert, com a declaração do Merz. Es sind zwei völlig unterschiedliche Realitäten. São duas realidades completamente diferentes. Völlig unterschiedliche Realitäten, completamente diferentes realidades. Aber das gibt ihm nicht das Recht, mas isso não lhe dá o direito, solche Dinge zu sagen. Dizer, mas isso não lhe dá o direito de dizer tais coisas. Wie immer antidiplomatisch und fremdenfeindlich. Como sempre, antidiplomático e xenófobo, fremdenfeindlich. Es lebe Brasilien und unsere Wälder. Vida ao Brasil, vida longa ao Brasil e as nossas florestas. Ok, acho que eu posso terminar por aqui. E aí, o que vocês acharam das notícias que eu cobri aqui? Gostaram dos comentários? Gostaram da tradução, das leituras? Espero que sim. Se gostaram, me deixem um like aí, para fortalecer o canal, que está só começando, né? Então, é isso. Also, tschüss.